passar! Nesse dia 26 de março, o 7º Batalhão da Polícia Militar completa 29 anos de existência. E para comemorar, o comando do batalhão resolveu fazer uma corrida pelas ruas da cidade de Pindaré com os integrantes do 7º Batalhão. Eu estou aqui com o Major Orlando, comandante do 7º. Ele vai falar um pouquinho sobre essa trajetória de existência e todo o trabalho realizado aqui na região pelo 7º Batalhão. Orlando, 29 anos, né? Muita história para contar, muitas pessoas passaram por aqui, muitos comandantes também. E você foi soldado aqui do 7º Batalhão, né? Exatamente, uma alegria muito grande. Eu entrei na Polícia Militar em 1993, com 19 anos de idade, aqui nesse batalhão, me formando no curso de soldados. Passei 11 anos servindo a Polícia Militar através da 2ª Companhia, com sede em Santa Inês. E hoje nós estamos no comando do batalhão. Então a alegria é imensa, né? A gente se emociona porque é uma trajetória de muitas conquistas, né? E a gente já faz parte dessa história. E hoje a gente vai comemorar esse dia com uma corrida, né? Nada mais saudável para oxigenar, como costumam dizer na linguagem militar. E após a corrida, um café da manhã. E o que eu tenho a dizer é da satisfação de servir a comunidade do Vale do Pindaré e sirvo com muito amor. Desejar também dias melhores, né, para toda a região do 7º Batalhão, são 13 municípios ao qual faz parte do 7º Batalhão, e a polícia vem agindo incansavelmente nesses 13 municípios, né? Exatamente, então a gente fica muito agradecido, em primeiro lugar a Deus por tudo que a gente conquistou, ao comando da Polícia Militar por confiar tão nobre missão, a nós soldados que aqui nos formamos e aqui servimos, e é isso aí, é só felicidade, parabenizar o meu batalhão. Muito bem, obrigado, Major Orlando. Vou falar também com o Capitão James Oliveira, que também começou como soldado aqui no 7º Batalhão e tem uma história também para contar. São 29 anos de existência, muita coisa já aconteceu por aqui. É o subcomandante do 7º Batalhão, né, James? Isso. Estamos aqui na nossa casa, unidos com a nossa família policial militar, comemorando o aniversário do 7º Batalhão, que é um patrimônio da região do Vale do Pindaré. Uma família que tem se dedicado integralmente a servir a sociedade, a proteger as pessoas e disposta a fazer aquilo que for preciso realmente para ajudar e para fazer o bem, aliado também com as pessoas de bem. Essa comemoração tem todo esse simbolismo, porque a maioria dos policiais que servem aqui, ingressaram na Polícia Militar aqui nesta unidade, tem prazer em servir aqui, e aqui nós nos congratulamos. Nós nos reunimos aqui para comemorar a existência do 7º Batalhão. Desejar realmente aí que a sociedade do Vale do Pindaré também nos apoie integralmente nas nossas ações, colabore conosco e comemore conosco a existência desse batalhão para que possamos valorizar as forças de segurança pública, pois nós almejamos dias melhores para todos nós.